Espera. Espera. Espera o fogo sair, gente. Que fogo começa. Ô, vó, tá aqui, vai queimar. Tá queimando? Sopra, mãe. Tá queimando, gente. É, só por cima, mãe. É longe. Ah, é? Mas vai pegar fogo, começa a fogueira pegar fogo de verdade, né? Não, mas vai queimar a bunda da gente. Você tá pegando fumaça. Você tá pegando fogo, né? Tá bom, Lolo. É só pra dar uma... É só pegar um gostinho, mãe. Já tá pronto o seu já, mas Já tá pronto? Já. Não, mas queimou de um lado, tá casa vai ter fogo. Ela foi nos olhos, ela botou 2. Deixa pegar fogo. Mas vai pegar fogo agora, não. Vai pegar ainda. Gente, Ana. já tirou a enjoada? Não, tô tirando ainda. Jesus, amado, demora. Quando eu acabar. Agora o fogo vai queimar tudo. Vai logo, mana. Ai, pode ir? Vamos ver. Ela faca insana. Faca insana, Josi. Isso aí. Ai, tudo pé. Você pode ir pra Mas vai queimar o nariz. É longe, mãe. É só pra dar derretida, mãe. Ah, é? Assim? É. Vai passar. Vem cá aqui, Rayana. Não tá sua avó aqui, tá sua tia aqui, ó. Olha, vai lá. A Ana fez... Bota aqui, Ana, perto do meu aqui. Deixa eu botar o meu junto também. Cala a boca. Não tá dando nada. Ai, meu marido. Derreteu. Tá bom, Rayana, come. Tirei, mãe, já. Tá bom. Rayana, vai torrar, Rayana. Eu vou de vez em quando. Vem cá, Rayana, perto aqui. O negócio é feito. Tá vendo, Maricá? Caraca, o tamanho do fogo. De Raiana ficou doido. Nossa, cara, que fogaréu é esse? Uau. Ai, que lindo. Aqui, ó. Você é qual faz? Ai, não, peraí, rapidinho. Nossa senhora. Nossa, aqui eu não vendo fogo, mano. Pode ser isso não. Não fui. Caraca, tomando a ladeira. Ladeira. Que isso? Rapaz. 3 metros de fogo aí, Ciro. Nossa, eu tô com calor aqui já. Uau. Só que tá aqui de longe, não precisa nem botar perto ali. Olha aí, já vou pegar. Gente, esse fogo tá muito alto. Vai pegar fogo na floresta. Ó, Rayana. Viu, meu calor? Uau, calor. Caraca. Cara, a gente tem que esperar o fogo pegar, depois colocar. Tem que botar direto. Mãe, sai daí, mãe, não vai na cara. Vai tirar daqui também. Vai gritar, não tira. Levanta a blusa. Você tá corpo quente, não tira. Tá chegando todo mundo comendo marshmallow. Olha lá. Tá bom, Rayana, pegou fogo. Olha o pano.
Rapaz. Olha pra cá, Gerrão. Ah, tá cavalo. Ali é rapidinho. Vai lá, amor. Cata lenha. Você não pega aquela galho que você limpou. Já vê. Não pega a mão. Aqui tem tubação, negócio. Dá daí, Júlio. Mamãe tá arrancando o cachecol. Não tá focando, não. Onde eu estou? Ai, pera, botaram muito cedo. Renata, aqui também é bom pra cantar. Você tá arrebentando esse pedaço aqui, ó. Alô? Desce, Quer que eu pegue outro? aqui, ó, é fechadinho, ó. Ninguém entra. Botar de barraca aqui, ó, mais escondido. Caraca. Kit. Aí o cara vai pra ali e comigo. Sofrendo aqui. Ai, cara. Ah, mas ficou bonito. E? Ficou bom? Ficou bonitão. Vai. É de longe, Júlio. Olha. Olha. Olha o cachinho aqui. Ai, ai. Júlio abaixou a cabeça. Caramba. Não comer não, Renata? Quer comer uma madeira também?